barulho é esse? Eu vou lá ver. Cá, já falei pra... Cá! Que barulho é esse? Quem que tá chamando a Cá? Eu vou lá ver. Rose! Cá! Vamos, Li. Vamos voltar a dormir. Talvez daqui a pouco ela chegue. Eu não quero dormir no meu berço. Tá bom. Vamos dormir lá na cama da Cá. Lá é maior. Espero no dia a Cá tiver, ela esteja bem. Gente! Onde você tava? Aí eu fui lá ver o que era o barulho. E aí eu não consegui ver o que era. Eu só consegui ver um barulho de alguma coisa andando pra direção da nossa casa. Ai, meu Deus. Gente, nós precisamos se esconder. Já sei. Aqui debaixo da cama? Sim, é um único lugar que tem. É, melhor nós esperar amanhecer, pra daí nós sair. Gente, vocês lembram do barulho de ontem? Sim. Pelo visto, ele já dormiu. É.